Olá, meus irmãos, a paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Nesse momento eu me encontro aqui na RN 117, entre o município de Martins e a BR-226. Eu quero dizer a você, meu irmão e amigo, se você está fraco na fé, está querendo desistir aí da sua jornada, achando que Deus lhe abandonou, quero dizer a você, meu irmão, que Deus não abandona ninguém. Nós, às vezes, é quem se afastamos do nosso Senhor. O inimigo tem feito de tudo para nos destruir, mas nós temos aí um Deus que tudo pode. Então, não desista da sua caminhada. Ore a Deus, né? Dobre o seu joelho, porque a partir do momento que nós oramos, o nosso Deus nos ouve e nos livra. Então, quero dizer a vocês, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho e é nóis.